Estamos de volta para mais um vídeo aqui na... Como vocês viram ontem, é só acessar aqui, ó, o card para ver a caricatura de ontem. Hoje vamos continuar fazendo caricatura. A mão livre, hein? Nada de usar aqui o PC. Vamos continuar fazendo caricatura à mão livre. E sem mais delongas, vamos rodar de hoje? Roda aí. Vocês viram, pessoal? Mais uma caricatura aqui, feita totalmente à mão livre. Nessa semana especial de caricatura, estamos comemorando o aniversário do canal. Eu espero que vocês venham gostando e venham fazendo, praticando
sua arte para fazê-la cada vez melhor. E por hoje é só. Até amanhã com mais uma caricatura. Então, tchau!